Olha aí, pessoal, o Jack tá no jeito, vai pra escola, né? Nada de rasgar essa mochila, pelo amor de Jesus Cristo, porque aí vai começar a sair do seu bolso, porque as coisas não é assim não. Entendeu? Jack, você tá olhando pra onde? Você tá lembrando já de quê? Não pode ter problema na escola, tá bom? Bora, vem. Bora pra escola. Tem que prestar atenção na aula, viu? Porque as coisas é caro. As coisas não é assim não. Vem, bora. Vem, bora. Viu? Mas se algum aluno começar a dar trabalho para você, você chama a diretora. Chama a diretora, pede para ela te explicar direitinho o que tá acontecendo. Porque aí o que acontece? Vai começar a sair do seu bolso os prejuízos, entendeu? Olha aí, pessoal. Tomara que dê tudo certo, né? Não traga problema, porque aí depois vai ter que tirar do bolso dele esse prejuízo. Porque ele não tem condição toda vez tirar do meu bolso, não, Jack. Não tem condição. Tá bom? Bora, vem. Bora, vou te deixar até ali. Busão vai vir até ali. Tchau.